A série que apresento aqui para o Fast Foto Porto Alegre se chama República das Bananas. Meu nome é Shinji Nagabe e o meu trabalho na fotografia sempre foi baseado nessa mistura de realidade e fantasia. A realidade fantasiosa nesse projeto faz a gente pensar que nos dias de hoje nada mais faz sentido. Pensamentos retrógrados, culto à desinformação, sociedade polarizada e a fé que questiona a ciência faz com que temos a sensação de viver em um mundo paralelo. A República das Bananas é uma resposta a esse estado de desilusão política e social que a gente vive hoje. Nessa série, a figura de um ditador populista que, aliado à igreja, usa padrões morais conservadores para manipular e controlar seu povo. A banana cega, censura e controla. Com isso, grupos que estão fora desse padrão normativo conservador têm que se adaptar a uma cartilha de bons costumes para viver nessa sociedade com padrões preconceituosos e hipócritas. O culto a armas e segurança ganha força graças a discursos de medo e ódio. Por outro lado, grupos de resistência lutam contra esse poder criando armas caseiras para lutar contra esse regime de opressão. Arma lutando contra armas. Apesar dessa república ser fictícia, o que proponho nessa exposição é uma reflexão do estado em que vivemos e do nosso papel na sociedade para caminhos futuros.